Fala, oi, seguidores da minha mãe. Oi, seguidores da minha mãe. Fala aqui, olha pra cá. Fala, oi, seguidores da minha mãe. Fala. Oi, seguidores da minha mãe. Fala, eu amo vocês. Eu amo vocês. A minha mãe acabou de me pegar Minha mãe acabou de me pegar. da escola. É da escola. Eu amo vocês. Eu amo vocês. Fala, eu amo vocês. Mas eu consigo. Mostra a mochila pros seguidores. Vocês. Fala, gostaram, gente? Gostaram, gente? Mais forte, gostaram, gente? Gostaram, gente? Fala, eu sou príncipe da minha mãe. É que eu vi que tá bebendo. Fala, gostaram, gente? Gostaram, gente? Mais forte, gostaram, gente? Gostaram, gente? Gostaram, gente? Mais forte, gostaram, gente? Gostaram, gente? Gostaram, gente? Gostaram, gente? Ô, cara palhaço, cara. Fala um beijo pra vocês. Eu beijo pra você. Fala, seguidores da minha mãe. Aqui dentro. Mais sorte, seguidores da minha mãe. Dá tchau pra cá. Dá beijo.